1.500 pessoas, principalmente advogados, passaram o dia recolhendo processos e computadores do conjunto comercial interditado ontem, na zona oeste de São Paulo. Duas torres apresentam rachaduras e trincas. A Defesa Civil avalia que a chance de desabamento não pode ser descartada. Rodney voltou, desta vez acompanhado para buscar mais documentos para atender seus clientes. Alguns processos e principalmente a parte da informática, né? Que são servidores, aquilo que a gente pode utilizar durante essa semana agora. Foi assim o dia todo. Gente saindo com processos e material de trabalho que ficaram para trás desde ontem, quando a Defesa Civil interditou o conjunto Lex Offices, na Barra Funda, zona oeste da capital paulista. Com rachaduras e trincas, o acesso aos quase 400 escritórios era supervisionado. Fantasia demais, o pessoal está apavorado, muita gente descendo com cadeira, etc e tal. Eu acho que não é bem assim, né? As 1.500 pessoas que trabalham no local tiveram de improvisar. A cliente de Walter, Dona Maria de Fátima, veio para a reunião marcada antes de toda a confusão. O jeito foi atendê-la ali mesmo na calçada. Como tinha marcado com ela, tinha que vir. E tem uma audiência agora que tem que ir para fora. Então fica difícil. Os clientes ligam para o escritório, não tem ninguém para atender, tem audiências. A gente precisa pegar mais documentos, que de repente não deu tempo de pegar ontem. E também quando o cliente liga, não atende, tem uma audiência hoje, ele ligou para confirmar, ele fica inseguro, causa uma insegurança no cliente. Se isso ficar interditado por muito tempo, eu posso prejudicar a performance desses serviços e naturalmente deixar 150 indústrias sem faturar em função do ocorrido aqui no condomínio. As duas torres permanecem fechadas por tempo indeterminado. Somente um laudo de segurança, prometido pela construtora para esta quarta-feira, pode liberar novamente o funcionamento do conjunto comercial. Segundo a Defesa Civil, neste caso, o risco é muito baixo, mas sempre há chance de desabamento. Olha, esse é um prédio novo, pelo que nós acompanhamos, presenciamos. O risco é um risco mínimo, mas ele, como ele está sofrendo talvez um processo de acomodação, tem algumas trincas e rachaduras, pode existir. O subsíndico diz que os prédios são novos, entregues há apenas 3 anos, e acusa uma obra próxima de ser a causadora do problema. A obra que está em construção tem influência, né? Porque está tirando terra daqui e a água que está no lençol freático é tirado. Forma-se um vácuo. O engenheiro do prédio, que está sendo construído em frente ao conjunto interditado, nega que a obra tenha interferido no vizinho. Estão falando primeiro porque não conhece o assunto tecnicamente. O próprio responsável pela verificação da estrutura, ele vai colocar no laudo dele que a nossa obra e absolutamente não tem nada a ver. É impossível que aconteça alguma coisa por causa da nossa obra. Ainda sem definição sobre a culpa pelos transtornos, proprietários das salas interditadas já buscam a justiça para saber quem vai arcar com os prejuízos. É importante dizer que a construtora até agora não negou a responsabilidade e as pessoas têm que continuar trabalhando porque tem um prejuízo, elas vão fazer isso por conta própria e cobrar esse prejuízo da empresa. E a repórter Fernanda Azevedo está em frente aos prédios interditados e tem as últimas informações. Olá, Fernanda, boa noite. Boa noite, Gabriel. Boa noite a todos. O prédio continua fechado, vazio, cercado por fitas de isolamento que garantem aí que ninguém possa entrar no edifício. Em nota, a construtora TRS, responsável pelo conjunto Lex Offices, informou que vai fazer um laudo que deve confirmar que o prédio tem condições para ser habitado e que vai pedir a desinterdição do imóvel. Já a construtora Brookfield, responsável pela obra em frente, informou que adota rígidos parâmetros na execução da obra e que já, inclusive, entregou para a Defesa Civil documentos que comprovem a regularidade desta construção. A subprefeitura da Lapa informou que tem prazo até amanhã para que ambas as construtoras entreguem todos os documentos que comprovem a regularidade das construções junto à Prefeitura de São Paulo. Gabriel. Obrigado pelas informações, Fernanda. Uma boa noite para você.